Já pensou, você é um grande jogador, amado, idolatrado no futebol europeu, mas no seu país ou você começou odiado ou você é odiado. Então a gente vai falar desses jogadores nesse vídeo. Bora lá! Para assinar uma obra de arte na vida, meu amigo! Fala, seu cachorro. Beleza, eu sou o Edu e nesse vídeo a gente vai falar sobre jogadores odiados, tá? No Brasil e amados, idolatrados no futebol europeu, tá? Jogadores que fizeram o caminho inverso. São 8 jogadores, lógico que eu peço para você deixar outros nomes aí nos comentários, tá certo? Tá bom? Começando a nossa lista aqui com o primeiro nome, que é a capa do vídeo, o William Premier League. O William, jogador do Fulham, com história muito bonita no Chelsea. O William que foi escorraçado nessa segunda passagem do Corinthians, né? O William saiu muito em baixa no Corinthians. Ele tinha um carinho da torcida pelo começo de carreira dele, né? Ele fez um ano, basicamente, de profissional. Surgiu ali em 2006. E aí, em 2007, estava bem, quando ele foi vendido para o Shakhtar Donetsk pelo Corinthians. E o Corinthians acabou rebaixado aquele campeonato brasileiro, né? Mas criou um carinho da torcida, uma identificação com ele. Foi pro Shakhtar, onde ficou 5 anos, foi muito bem. Aí o Wanzi da Rússia, clube que inclusive encerrou as atividades recentemente, tá? O Wanzi pagou 35 milhões de euros para tirar o William do Shakhtar Donetsk. Depois de alguns meses, o Wanzi resolveu se reestruturar e vendeu o William pelo mesmo valor para o Chelsea, onde ele ficou de 2013 até 2020. Quando encerrou o contrato dele, ele foi para o Arsenal. Ali já teve uma busca do Corinthians, mas ele viu uma possibilidade de jogar no Arsenal, foi para o Arsenal, onde ficou uma temporada, fez uma temporada bem ruim, e volta para o Corinthians em 2021. Contra a própria vontade, segundo as próprias palavras do William, ele estava buscando um clube na Europa, né? E aí ele diz que voltou para o Corinthians por gratidão. Depois ele fala, na última entrevista dele, ele fala que voltou por gratidão e que nunca mais quer voltar ao futebol brasileiro. Mas enfim, ele ficou quase um ano no Corinthians, começou bem, depois ruiu como todo time, foi muito mal, enfim, tem vídeos do William lá no Futirinhas sobre o comportamento dele, as críticas da torcida, também a parte da torcida pegar muito no pé, né, fazer ameaças à família dele, enfim, ele ficou desgostoso, voltou para o futebol inglês, dessa vez para defender o Fulham, onde provavelmente vai renovar o contrato por mais 2 temporadas. Ele tem 34 anos e vai ficar pelo menos mais 2 anos no Fulham, que tá na Premier League, tá bom? Enfim, o primeiro nome da lista. Segundo nome dessa lista é bem emblemático, que é o Rodrigo Tadei. Muita gente não vai lembrar dele, mas ele começou a carreira no Palmeiras em 1999. É um dos poucos jogadores de base que o Palmeiras lançava antigamente. Lançou o Rodrigo Tadei, que no Palmeiras era um volante marcador, basicamente. Ficou no Palmeiras por 3 anos, de 99 até 2002. Mas ele não era muito querido no Palmeiras, né? A torcida não gostava dele, ele não jogava muito bem também. Então, assim, criou uma raiva da torcida para com o Tadei, e ele acabou em 2002 sendo negociado com o Siena da Itália, que naquele momento estava na primeira divisão. Ele ficou 3 temporadas no Siena até que veio a Roma em 2005 e contratou o Tadei. O Tadei na Itália ele virou um jogador de lado de campo, ou meia direita ou meia esquerda, jogando aberto do lado do campo. Ficou na Roma por 9 temporadas, entre 2005 e 2014, quando aos 34 anos, em vez de voltar ao futebol brasileiro, ele resolveu continuar na Itália e foi jogar no Perugia, na segunda divisão, onde ficou 2 temporadas até encerrar a carreira definitivamente com 36 anos, né? Ele começou no Palmeiras, foi pra Itália e nunca mais quis voltar. Lá na Itália, ele é muito querido, tá? Terceiro nome dessa lista, outro na Itália, que inclusive é naturalizado italiano, que é o Rafael Toloi. O Toloi tem bons e maus momentos aqui. Começou muito bem no Goiás, ficou no Goiás entre 2009 e 2012, era um jogador muito bem quisto ali no Goiás, até que o São Paulo contratou o Toloi em 2012, né? O Toloi tinha a fama de ser um zagueiro, futuro zagueiro de seleção brasileira e tal. Não vou falar que ele não poderia ser, porque ele foi zagueiro da seleção italiana, campeã da Euro, né? Mas enfim, foi pro São Paulo em 2012, ficou até 2015, só que ele teve alguns bons momentos no São Paulo, depois da primeiro empréstimo dele pro futebol europeu. Em 2014, ele foi emprestado pelo São Paulo para Roma, com valor de compra fixado em 5 milhões de euros. O fato é que a Roma não quis ficar com o Tadei, ele fica apenas 5 jogos na Roma, volta para o São Paulo, consegue ser eleito bola de prata no Campeonato Brasileiro de 2014, mas faz 6 primeiros meses bem fracos ali do ano de 2015, quando vem finalmente a Atalanta, que contrata o Rafael Toloi,
e ele vai para lá e está lá desde então, dos 25 até agora, com 32 anos, se naturalizou italiano, joga pela seleção italiana, e é um jogador bem querido no futebol italiano, tá? Quarto nome dessa lista, também outro brasileiro naturalizado italiano, que é o João Pedro. Muita gente vai pensar no João Pedro, jogador que surgiu no Fluminense, mas eu tô falando do João Pedro, que começou no Atlético Mineiro, foi vendido para o Palermo, tá? Aí eu vou falar de times que ele não se firmou em nenhum, tá? Começou no Galo, foi vendido para o Palermo. O Palermo passou a emprestar o João Pedro, emprestou ele primeiro para o Peñarol. Não foi bem no Peñarol, voltou para o Palermo e o Palermo emprestou ele para o Vitória de Guimarães. Também não foi bem, voltou para o Palermo e emprestou ele para o Santos. Também não foi bem, o Palermo deixou o contrato encerrar e ele foi para o Desportivo Brasil, que é um clube brasileiro conhecido por formar jogadores, né? Ele é clube de empresário. E aí o Desportivo Brasil acabou negociando João Pedro com o Cagliari em 2014. E ali no Cagliari ele virou o principal jogador do time. O fato é que o Cagliari acabou rebaixado para a segunda divisão no futebol italiano, mas o João Pedro, enquanto esteve ali, virou capitão do time, artilheiro do time todas as temporadas, até que na última temporada ele foi negociado com o Fenerbahçe, que é o clube que ele está nesse momento. Também foi convocado para a seleção italiana recentemente, né? O João Pedro está com 31 anos de idade, mas não está bem no Fenerbahçe. Fez apenas 5 gols nessa temporada e ele tinha uma média de 20 a 25 gols por temporada jogando no Cagliari. Tá? O quinto nome dessa lista é a outra capa do vídeo, que é o Casemiro. Cara, quem lembra do Casemiro no São Paulo? Ele não estava bem, né? Não só por culpa do São Paulo, por culpa do próprio Casemiro, de comportamento, desempenho. O fato é que no momento que ele estava melhorando, o São Paulo acabou aceitando uma proposta do Real Madrid para o Casemiro ser negociado. Ele foi para o Real Madrid Castilha. Foi bem, acabou subindo profissional, depois o Real Madrid vende o Casemiro para o Porto com uma cláusula de recompra, ele faz uma senhora temporada no Porto, volta para o Real Madrid, ganha tudo o que pode com a camisa do Real Madrid, ganha 5 Ligas dos Campeões, e na temporada passada foi negociado por quase 80 milhões de euros para o Manchester United, clube que ele defende neste momento. O Casemiro está com 31 anos e é um dos maiores jogadores da geração, né? Eu acho que da geração 92, que tem Neymar, etc., o Casemiro é o maior em títulos. Não é o melhor, porque, né, a gente tem talento com a bola no pé, enfim, mas com certeza é o maior jogador dessa geração. Sexto nome dessa lista é o William José. O William José, onde passou no futebol brasileiro, não deixou saudade, né? O William José começou a carreira no Grêmio Barueri, né, que hoje não existe mais. Que é o Grêmio, hoje, pro Grêmio Prudente, eu nem sei onde tá mais o Grêmio Barueri. Enfim, começou no Grêmio Barueri, foi para a Seleção Brasileira Sub-20, foi bem. E aí ele foi contratado pelo Deportivo Maldonado, que era o clube do Juan Figueira, empresário famoso do futebol também, que faleceu ano passado, se eu não me engano. No Deportivo Maldonado ele não joga, tá? Ele só fica emprestando jogadores. E aí o William José foi emprestado para o São Paulo, não foi bem. Foi emprestado para o Grêmio, não foi bem. Foi emprestado para o Santos, não foi bem. E aí ele é emprestado para o Real Madrid Castilha. Tem um leve agrado, mas não fica. Depois ele é emprestado para o Zaragoza, também não agrada, até que ele é emprestado para a Real Sociedad, onde ele agrada e é recontratado de vez em 2016. Dali ele fica até 2021, foi emprestado para o Wolverhampton e depois foi emprestado para o Betis, que na temporada passada resolveu comprar o William José. Mas na Real Sociedad, ele foi artilheiro do clube várias vezes, em várias temporadas, sendo um jogador muito importante. No Betis ele não está bem, mas na Real Sociedad foi o clube que ele conseguiu estrelato e ser querido. No Brasil, nenhum dos times que ele passou, ele deixou saudade, era um jogador esquecido aqui. E o oitavo nome dessa lista, mas não menos importante, é o Júlio Batista. Júlio Batista começou a carreira no São Paulo como um volante, né? Um jogador, um segundo volante, jogador de meio de campo. Ele e o Fábio Simplício ali jogavam lado a lado. Mas no São Paulo ele não conseguiu se firmar. Ele tinha momentos de titular, momentos de reserva. Não era um jogador muito benquisto na torcida. E aí acaba negociado com o Sevilla. No Sevilla ele passa a jogar mais avançado como meio atacante. Vai muito bem. É contratado pelo Real Madrid dos Galácticos. Ele tá naquele período ainda dos Galácticos. Ele vai pra lá. Depois ele é emprestado pro Arsenal. Volta para o Real Madrid. O Real Madrid vende ele pra Roma. Depois da Roma ele vai para o Málaga, num período que o Málaga tinha muito dinheiro, né? O Júlio Batista tinha sido uma das principais contratações, um Málaga que tinha Isco, tinha Tulalan, tinha bons jogadores. E aí depois, em 2014, ele vem para o Cruzeiro, é campeão brasileiro, mas já é reserva, fica um ano e pouco no Cruzeiro. Quando vai para o Orlando City, fica um ano e pouco também no Orlando City,
e depois de um ano parado ele vai jogar no Cluj da Romênia, onde ele encerra a carreira, tá bom? Ai, a verdade, o Júlio Batista é o sétimo, o oitavo nome dessa lista agora é o Felipe Anderson, desculpa, eu falei errado, o oitavo é o Felipe Anderson, o sétimo era o Júlio Batista. O oitavo nome da lista é o Felipe Anderson, que começou a carreira no Santos, tá bom? O Felipe Anderson, eu achava ele um jogador talentoso, todo mundo sabe que o time que eu torço é o Santos, enfim, achava um jogador talentoso, mas ele jogava numa rotação diferente do time. Ele surge ali como camisa 10 depois do Ganso. Ele pega aquela responsabilidade. O melhor jogo do Felipe Anderson é justamente a Recopa Sul-Americana, que o Santos joga muito bem e o Felipe Anderson acaba com o jogo, principalmente o jogo de volta no Pacaembu contra o Lau do Chile. Só que ele alternava muitos péssimos momentos também, e ele era extremamente criticado pelo Muricy Ramalho. O fato é, o Felipe Anderson nunca se firmou, tanto que ele recebeu o apelido de Felipe Andersono no Santos, ou Sleepy Anderson, porque ele tinha momentos que ele desaparecia. E aí, depois, o Santos acabou negociando o Felipe Anderson em 2013 com a Lazio, e na Lazio o Felipe Anderson virou um jogador extremamente importante, passou a jogar mais do lado do campo do que um meia centralizado, jogando desafio com a camisa da Lazio, até que é vendido para o West Ham, onde não se firma, emprestado para o Porto, não se firma, e volta para a Lazio, onde é titular, joga quase todos os jogos, então é um jogador muito querido no futebol italiano, e que aqui no Brasil ele não conseguiu brilhar tanto, tá bom? Lembra de outros jogadores assim? Diz aí nos comentários pra gente fazer uma parte 2 desse vídeo aqui, beleza? A gente se vê no próximo vídeo. Fiquem com Deus, um beijo, um queijo, até logo.